Viu só? E eu também. Ar? Toma. Ele não atira em mim. Isso. Pra mim. Bandido. Bandido. Minha arma predileta. Aê, eu tô no time do Tiso. Isso, ferrou então. Sinto muito. Kibê, vamos lá, Kibê. Meu aluno também. Vamos lá, nossa gente. Nossa noite. Ó, vamos lá. Fusqui, vamos junto, hein? Vamos lá. Corre as paradas, porra. Vamos lá. Objetivo, hein? Objetivo. É missão já? Sim. 10 horas da noite, velho. O Dante tem tudo dormindo, tá doido? Ô, desculpa aí. É lá embaixo. Tem um ônibus? Contigo, Roy. E onde tá essa? Munição, cara! Eu tô procurando aqui também. Ah, ah. Eu morri lá, gente. Matei. Tem mais gente, mais gente aqui. Não adianta ficar brincando de tiro no alvo. Foi isso, cara. Boa. Caraca, deu tempo. Conseguiu lá essa primeira onda, isso aí. Avança ali, inimigo. Deixa ele sair naquela favela baixa lá que eles conseguem. Que longe do cacete, do outro lado. Cuida aí, gente, tô chegando aí. Cuidado, mano, não chega de que está ainda. Porra, por que ele jogou do outro lado, cacete? Camato, você sabe como é que entra aí? Sim. Boa. Ai, ai, ai. Nossa. Polícia, porra! Ai, morri lá, gente. Puta. Vai rebolar o joguinho, né, morri? Toque, o viado. Pô, já levou pra mim, pô. Chora, seu bosta! Vai rebolar o joguinho, toque, viado. Dois cachorros chegando, hein. Nasci longe de novo. Vai, tá sozinho? Vai mastigar, tá sozinho. Vai chover. Mastigar. Vou procurar aqui agora. Porra, liga a chuva aí. Olha o Kirby chegando. Vai, caralho, olha o Kirby. Na vez dele defender, você coloca a chuva. Polícia, porra! Ah, nasci longe de novo. Por que que o respawn tá longe? Eu faço o respawn de sempre, cara. Onde você tá, Rajas? Onde você tá, Rajas? Porra! Ai, mataram, apagaram! Ali é a porra do time! Pega! Ah, meu Deus! Não acredito nisso, cara! Tô perdido! Vamos lá! Vai lá, todo mundo! Fique logo pra fora da flag! Matei o Roger e morri, gente! Tá brincando de tiro alto de longe, não adianta nada! Tô contigo! Vai lá, tiro na bandeira! Polícia, porra! Tô morto, hein, gente? Ah, tô chegando. Eu tô muito louco pra passar aquela frente lá. Ó a bandeira de novo, caramba. Valeu, fogueteiro. Vamos passar o rodo. Ah, meu Deus. De novo, caralho. Eu já tô Polícia, porra! Chama, desiste de mim não, chama. Tem mais chama, gente. Eu tô sozinho nessa merda. Bora! Não, morri. Ah, na polícia, porra! Bot me matou, eu ia plantar, caralho. Harvey! Porra, bot! Maldito! Polícia, porra! Muito boa, time, quem conseguiu a bandeira aí, muito boa, chamar! Olha a bomba no lugar aí, muito boa! Muito boa, bandeira, caralho! Time! Pô, eu tava na vida! É isso! Eita, bandeira, tio! Tava na B de bola. Ah,
pra dar essa, essa moleza aí, cara. Quem tá na bomba tem que cuidar um tempo. Ah, meu Deus. Isso, pai. Que linda. Ai. Aí, é foda. É foda. Agora todo mundo cara na bandeira. Cara na bandeira. Caralho, vaza, cara vaza, cara. Ele sabe onde a gente tá. Cara na bandeira. Vai, todo mundo na bandeira. Por perto, corre lá. Cuidado a bomba, né, gente? Não é só bandeira, gente. Opa, vai. Tendo sua bandeira e plantar tudo e levar a maleta, gente. Alguns vão bandeira, outros como. Tá? Nenhum deles tem bomba mais. Então foca na bandeira. Tá pronto, mané. Olha o primeiro, vamos passar o rodo. Bando de viciado. Vai, Arvi. A bandeira. A bomba tá segura, vai na flag. Olha quem chegou, Ardi. Bando de viciados, sempre jogando. Ó, plantar B, Roger B. Ó, o Roger B, gente. Ah, morreu, uma bandeira, porra. Rajas em B. Vamos, galera. Vamos avançar B, galera. Caralho, vaza, cara. Ele sabe onde a gente tá. Vai. Uma bandeira, porra. Valeu, fogueteiro. Vamos porra, passar tem cara o lá, galera. Ah, tem o cagão e o Arvi. Puta, o cagão do caralho. Puta que pariu. Ele vem por trás. Polícia, porra. Vai, Arvi, vai. Pariu. Capturaram a bandeira, caralho. Porra, cara. Valeu, fogueteiro. Puta que pariu! Esse cara! Não adianta, gente! É um cagão, cara! Ele deixou a bomba e morreu! Porra! Tão rasgando a gente, caralho! Pode ser! Eita, babaca! Espera a porra da flag! Tô contigo, Kirby! Tô contigo, Kirby! Com a bandeira, porra! Ah, porra, mais um comigo! Ai, pela bandeira! Tem que ser. Continuar na mesma, Kirby! Quer morrer, arrombado? Vem! O Kirby não tá no desse! Tá, mas eu falo com ele no jogo! Ah, tá, porra! Outro maluco, por que não entra logo também? Os amigos estão aqui! Os amigos estão na pista! Cuidado, Chamato! Caralho, vaza, cara! Ele sabe onde tá! Bandeira! Tá mirando de trás, né, cara? Ah, bandeira! Foi! Tá beleza! Ele tá de cima, né? Mirando de cima, tá pra baixo! Que isso, pode? Bandeira do comando! Alguém sabe por que eu não consigo escolher time? Porque não dá pra ir pra baixo, filha da puta! Não, porque eu não consegui entrar no jogo. Aperta F5! Sai atrás de novo! Polícia, porra! Ah, merda! Louco de Deus. Quem que é o cara? É o Nemesis, ele tá lá ainda. Pombinha, é a pombinha. Ah, tá, entendi. Lá em cima? Tá lá em cima ainda o Nemesis. Olha aí, ô babá! Caralho, vaza, cara, ele saiu de cima. Ai, irmão ninja. Porra! Vem por cima, tô por trás! Eita, porra! Pariu! Puta, está roubado! Valeu, primeiro, vamos passar o rodo! Que arma é essa, Stalin?
sei lá que é a meta. Horrível. A mira dela é lá longe. Ah, tem gente aqui. Vai em cima. Chutão, hein? Tem gente por cima do telhado. Era o Kirby, matei. Era o Kirby, matei. Tem mais um. Toma 20 minutos, César. Aguenta aí. Caralho, matei os dois. Polícia, porra. Ai. Tá, mas o cara lá morreu, hein? Polícia, porra! Vou pegar a bandeira, gente. Pegar a bandeira. Aqui, ó. Porra, não tô vendo nada lá embaixo. Ah, que tá ninguém mais aqui. Ô, mestre, tá dentro de ter café, mano. Filha da puta. Não, beleza. Que é isso, cara? Peguei peso pela direita. Filha da puta? Pressão sua, ninguém falou isso. Não, puta morrida. Ah, que aguardo, Sark. Pulei muito. É mais aí, Redão. Tentei o azul. A bandeira do comando. Pô. O veterano tá cuidando lá de cima, deitado no chão. Tá cansado, tá cansando. É veterano. Sim. Mas ele está aqui embaixo. Caralho, o que tem só do Arve? Caralho, um cagão do cacete. Faz tudo errado, cai e não morre. Eu caí. Ele faz tudo errado. Tu nunca espera que ele vai fazer, que ele faz tudo errado. Ele cai, bate o cara na quina, fura o olho, tropeça, tu não consegue acertar ele. Aí vai, tira e te mata. Já mata na bandeira. Polícia, porra! Vai, pode. Olha o X aqui pra cima. Bandeira. Perdeu, filho da puta! Já vi a cobra. Puta do cachorro. Merda, policial pra caralho! Reforço. Merda, merda, merda! Segura, segura, reforço chegando, porra! Errou! Aê, chega mais, puta, porra! Caralho, tô recarregando! Ah, não sei como é que sobe nessa linha. Não, tô pegando muito. Coitadinho, é, tio. Polícia, porra! Caralho. Ah, galera, aí. Ai, vamos explodir esse filho da puta. Ai, merda, vai se fuder. Isso que eu achei. Uma bala quebrou a facada. Polícia, porra! Alguém sabe onde esse cara tá? Tá lá na casinha bem amarela? Não, acho que não. Agora, porra! Não atira. Granada, porra! Polícia, porra! Ah, que droga! Por que não libera? Ô safado! Corre, azulão! Ave! Maldito! Puta que pariu, cara! Não, fica com os dois vídeos! Nossa! Não consigo pegar de três. Você acha que eu pego a comida? Vamos explodir esse filho da puta! Não, isso aí é pra você. Oh. Polícia, porra! Ah, o drone ali pro outro lado! Aí, ó. Mas calma aí, pega o RPG. Troca. Não, pega não. Vou pegar essa aqui. Vou lá de novo, lá. Tá bom. Eu vou fazer um esquema aqui. Ó, o time vem na casinha ali, ó. O time vem na casinha. Pagando IPTU. Volta pra casinha, gente. Merda, policial pra caralho! Abaixa aí, César. Opa! Deu a dose antes? Arde! Polícia, porra! Ô, polícia, eu só quero que você saiba que eu tô armado. Ó, tá ali, ó.
Loja 2. Tá, tô indo lá, gente. Tá. Capturaram a bandeira, caralho. Vamos recuperar aqui. Vamos lá, vamos lá. Cagado em uma coisa. Cuida aí, César. Corre, comédia! Fudeu o helicóptero, caralho. Larga o aço nessa merda. Não dá dica, não dá dica nenhuma. Ah, aqui pela corredor direita, Raja. Ai. Uma bandeira, porra! Ai! Ai, maldito! Tá quase nosso respawn. Tenta aí, babaca! Tenta! O quê? Caralho, vaza, vaza, cara! Nem sabe onde a gente tá! Isso jamais fazer. Jamais. Justiça. Stymie, tá direito aqui. Sim, Marco. Poxa, Marcos. Ele tá por aí. Arma, comandante. Obrigado, tio. Chamado tá chegando, hein? Respawn. Chamado chegando, respawn pelo corredor. Caralho! O fogueteiro está pronto, mané. Droga de cachorro. Olha o ar do helicóptero, hein? Valeu, fogueteiro. Então... Vamos passar o outro. Cadê o velho? Ai. Ô, louco. Porra. Já mataram em cima, cara. Tá no meio. Eu acho que eu morri depois. Ah, o César, não. Não valeu, fogueteiro, vamos passar o rodo. Mas é que ele tá sem ver uma sentido, ajuda aí. Uma bandeira, porra! A bandeira, a bandeira, a bandeira, a bandeira! Não deu pra ver, não. Boa, peguei. Só tomei uma cafetada lá. Só. O velho não, o pistoleiro me matou. Porra, tio, eu errei ainda. Caralho, tu matou todo mundo. Tira lá, tira lá, tira de qualquer jeito lá, arma. Coitadinho de mim, aí, né? Aqui. Aê, chega mais, porra! Polícia, porra! Ah, não, assim, cara. Ele pode ter o lado do outro lado. O cachorro tá em cima da bandeira. Ai, ajuda aí! Polícia, porra! Precisava. Boa, puxa, agora acertou. Na caixa d'água, olha que puta. Eu não acho. Caraca. É muito ruim de ver. Ó, o Kirby chegou, o Kirby chegou. Kirby já era. O Scarcrawl tá aqui embaixo. Ó, Fuski. Se liga na saída. O Arp chegou. Compensação. Aí tá de volta. É, isso é um problema mesmo. O Arp chegou. Polícia, porra! Isso, ó, bandeira. Maldito! Boa, tio. Valeu! Aê, chega mais, porra! Polícia, porra! Puta que pariu, o veterano sumiu aí, veterano! É policial pra caralho! Você não vai ficar esse cara, meu? Ah, o César? É maldito. Ó, o Matt chegando. Mentira. Como é que você me viu, pai? Olha os olhos, César.
Que inovação, hein, Roger? Esse foi profundo, hein? Essa mais uma caixa de bombom, já é. Ó, olha aqui, ai, gente, tem um cara no nosso respawn, gente. Que isso? Ah, não, o Arvo podia achar ele, né, Arvo? Caraca, não consegui achar. Falei pra caramba. Olha, lá onde o Nemesis está, lá. Se você tirar o Nemesis, lá, tá protegendo ele lá. Raios por trás. Tá, matei várias vezes o Nemesis. Raios está lá embaixo do campo, galera. Valeu, Felipeiro. Vamos passar o rodo. Arvo, esse explosivo, Viadinho! É. Não, se pede, tá com uma amiga, tu vai sim. Fecha o meu helicóptero. Vamos explodir esse filho da puta. Tá? Tô bom demais, bom demais. É, vê se você consegue ver a minha tag aí, me segue pro local onde eu vou. Peraí que eu tô indo contigo. Polícia, porra! Tá. Roger. Ah, tá. Ai, caramba, mais um ali. Droga, foi mal, tiso. Não esquenta, protegeu, isso aí. Caralho, vaza, vaza, cara. Ele sabe onde tá. É que eu morri também. Nem por trás. Ah, beleza, beleza. Nem por cima. Peguei, peguei. Eu vi a bandeira ali, pô. Tendo atacado. Calma, olha uma granada de novo. Bom, apaguei a luz, vou de helicóptero. Polícia, porra! É a porra do helicóptero do céu. Ai, maldito! Tem que derrubar. Ah, não, policial pra caralho! Ai, ah, Marechal, cara. Tira a bandeira, caralho! Encheu a boca pra falar que é de helicóptero. Tira a porra da bandeira, porra! Ai, não, pau! Sai, aí, cara! Nasci lá atrás, mal nem! Sai com o campeirão da bandeira! Fudeu o helicóptero, caralho! Larga o aço nessa merda! Não, eu não quero bandeira, eu quero o César! Ah, gente, cara! Eu quero o César! Ai, eu quero o César! Ui, aí é! Delícia! Vou nem comentar, não! Vaza, vaza, cara! Ele sabe onde a gente tá! Então, é aqui mesmo, por aqui, por aqui! Com a bandeira, porra! Bandeira do comando! Vou ter que pegar essa porra desse cachorro pra achar esse cara. Tiraram a bandeira, caralho! Ah, que isso! Ah, não! Ah, não é mais um! Vou ter que ir de Baque. Quem é o Baque? Quem é esse elemento? Baque é o cachorro. É o hot dog! Ah, hot dog! O Matt vai pegar o hot dog. Ai, né? Hot dog! Nossa! Ai! Caralho, César, não tem lugar mais exposto pra tu ficar, não, cara. Sai, cara. Ah, é bom, cara. Ó, tô meio tiro aqui, ó. E helicóptero, César, tá responsável. Tá mato, hein? Ah, no helicóptero, César. Ah, é, pra tirar lá, galera. A bandeira do comando! Já tem um árvore do lado que atira em qualquer lugar aleatoriamente. Ai, merda! Mas o guarda não tem uma boca do cara, velho. Que é isso, mano? Sai fora, aê, cara. Chega sai mais, fora. Porra! Não tô vendo nada, velho. Ele tá bem escondido. Tá, merda, porra, sai pra cá, meu Deus. De novo? Helicóptero, arruma essa merda! Derrubou ele, galera! Polícia, porra! Atira com o que quiser, cara, agora, tá morrendo, acabou a chuva! Boa, boa, vamos lá, tem que ai, polícia, porra! Polícia, porra! Caralho, isso é assim, pra caralho!
Ele já é. Boa, César. Foi o César mesmo que mandou a bandeira, caralho. Kirby tá no mato musical. Ele tá no telhado, César. Não morre, hein. Ó, o César tá na frente de uma escada no telhado, hein. Tá telhado. Ah, não. O veterano me pegou, velho. Matei o cheater. Matei o cheater. Caramba, veterano. Tava na cola do César já. Ah, cara, eu tava 20 minutos lá e eu não aguentava mais. Ah, na cola, maluco. Na cola. Tem que achar ninja, esse cara. Bandeira, ninja. Tem que achar esse cara, chamar. Segue eu, chamar. Perdeu, ai, caralho! Pô. Cuidado aí, Marechal. Caralho. Caralho. É uma bandeira, porra! Ah, tem um grupo atrás e passou na frente. Fudeu! Depois eu que desvio da do comando! Valeu, fogueteiro! Passar o rodo! Você não devia, você veio as balas. Opa, vocês estão, hein? Vi três. Meu boneco passou pra terceira pessoa. Até que enfim que sai. Não tô mais vendo em primeira pessoa. Roger na segunda. Chama-se Drago. Drago Léo. Você tá deitado na casinha e tá com a perna de fora. Poxa, ai, nele, caralho. Segura, segura, reforço chegando, porra. Porra. Boa, linda. Aê, chega mais, porra. Eu tava achando que foi os caras da minha frente. Fudeu o helicóptero, caralho. Larga o aço nessa merda. Nossa. O cara na minha frente. Tá de noite. Vai, merda, policial pra caralho! Ai, caralho! Vamos explodir esse filho da puta! Dá pro Hélio! Ai, na hora! Ó, time! Derrubei na hora! Olha o chamado do respawn. Velho camperando, velho camperando. O Matt morreu. Velho vindo pelo meio. Que pariu, fudeu, caralho. Ah, já deu pra nosso respawn aí em cima. Valeu. Ajuda, caralho, tô recarregando. Cara, filha da puta. Vai subindo, sai. Vai subindo, sai. Tô aqui embaixo. Ó, Kibe subindo pra esses caras, volta esse cara. Kibe morto. Boa. Com a bandeira, porra. Ah, caralho, estão pegando a bandeira. São granada, cacete. Tô na visão aqui, amigo, tô na pista. Harvey? Ah, não, morreu. Puta que pariu, eu tô no destino alto, que ferido. Forte. Responde pra ele, eu tô no caminho do caminhão. Ah, esse Nemesis mata toda hora, que saco. Treinado por mim, né? Ai. Mete tentou pra casa, sai da bandeira. Meu Deus do céu, que lamentável. Aê, chega mais, porra. Bandeira do comando! Caralho! Olha o tempo, porra! Tá maluco! Isso aí, gente! Gostou da minha sniper, Fox? Que sniper? É louco! Perdeu! Ah, Roger! Puta que pariu! Polícia, porra!
Ah, cadê? Ah, é safado. Debaixo da cadeira? Sacanagem, velho. Porra. O certo é a gente não deixar eles não conseguirem a bandeira, time. Vamos lá, vamos juntar e ir lá e já era. Fica de longe tomando conta da bandeira. Não precisa socar dentro da bandeira, não. Fuia! Polícia, porra! O Matt adora. Ai! Senta! Eu mato amigo. Eu também. Droga. Olha aí, ó. Ainda matei os chamados do Ed. É o comando, caralho. Vamos se fuder, bando de filha da puta. Todo mundo de longe olhando pro caralho. Aê, dó. Moleque. Tá ganhando respeito nessa porra. Ai, adoro. Vamos lá, vai, gente. Respira aí que tem mais. Bora, objetivo, pegar do pedaço do morro, porra! Quase! Ah, me vinguei do Roger. Essa bandeira, hein? Com a bandeira, porra! Bandeira! Achei que seu árbitro ia matar! Ah, mais um! Então não! Ah, calma! Com a bandeira, porra! Ah, não, o César! O César me pegou, veio! Nossa! Olha, Arvin, o que você tá fazendo? Você não tá fazendo nada! Morri, Puxi! Tá aí, César. Pô, tomamos guerra rapidinho. Era só a bandeira! O Band mete bala! Nós estamos junto de você! Opa! Matei amigo aí, João. Boa, galera, vai fuder isso aí, hein? Ah, segura, pega a bandeira. Caralho, já é. Batei o estádio. Tô botando tu aí, pô. Olha a bomba, pô. Vê. Olha a bomba no lugar, hein? Copia. Pô, veterano. Ai. Vai ver primeiro. Perdidinho aqui, mano. Dá uma limpada aí, velho. Ô, velho. Perdidinho aqui, mano. Ô, menina do chão que você tem. Perdidinho. Perdeu, porra! Perdeu, compadre! Caralho! Ah, me matou! Me fudi! Bora, galera, pegar a bandeira! Não cheguei nessa porra dessa bandeira, essa bosta ainda! Tartaruga, filho da puta! Ó, morri! Morri na bandeira! Polícia, porra! Pra caralho, cara. Ah, merda, ele vira hack. Matei o velho. Boa, Kirby. Ai, tizem aqui, já na bandeira, time. Vai bandeira lá, vai bandeira, todo mundo. Ó, oh, Roger a bandeira em cima. Tem um no cantinho da bandeira. Polícia, cara. Porra! Arvin preparando o meio. Arvin preparando. Ai, maus, cara, bate os dois. Puta que pariu. Gente, pega essa bandeira, gente. Arvin preparando ainda. Ah, porra, pulei na bandeira, morri, caralho. Preparando tá lá em cima. Do outro lado, tá aí. Pode esperar. Opa, do cachorro é bot, ele sobe a escada normal, né? É, só o bot que sobe. Veterana! Morreu! Vai, bandeira! Ah, não, cara, não você isso. Tava, César, não você tava. Tá aí. Nossa, galera, azar, porra, que bosta, time! Olha o primeiro, vamos passar o rodo. Ah, sozinho de novo. Polícia, porra! Calma, segura lá.
Ah, não acredito, cara. Como é que me viu? Eu tava atirando, tio. Mas você tava no outro lado. Safadinho? Cuidadinho de mim, meu tio. Nossa, vai tá no mesmo lugar. Valeu, Vampeteiro. Vamos passar o rodo. Nossa, cagada. Eu não tinha aparecido lá ainda. Desceu? Polícia, porra! César! Ô, Roger, o César tá aí atrás de você! Vaza, cara! Ele sabe onde a gente tá! Vai te matar aí! Polícia, porra! Que até agora deixa pra falar! Vamos lá recuperar aqui! Post time, deixa eu ficar aqui um pouquinho! Tem ninguém segurando o primeiro, tô segurando o objetivo, ninguém! O cara me matou por trás! Polícia, porra! Segura aí, segura aí. Bomba já era, ah, né? Mas desarmou. Ah, não, gente. Não dá pra manter 30 anos. Polícia, porra. Gente. Ai, cara, eu vou disso embaixo. Polícia, porra. Pulou ainda. Ô, gente, mais um comigo a gente plantava. Vamos passar o rodo. A gente tá em cima dos telhados, pô. Aqui, aqui atrás. Tô atrapalhando pra eles chegarem lá. Isso aqui, bora lá, vamos lá, vamos lá. Tamo indo, tamo indo. Tá na frente. Polícia, porra! Sai daí, César, maldito! Caralho, vaza, vaza, cara! Ele sabe onde a gente tá! Vamos lá, cara! Tu tira! Caralho, o cerveteiro está pronto, mané! Mais 3 horas, time! Ai, morri! Vamos passar o rodo! Aqui é o telhado! Granada, caralho! Boa, boa! Tira, porra! Não deixa alemão chegar! Ah, eu tava chegando, chamas, cara. Foi mal, cara. Eu tava atrás de ti, cheguei e morri junto contigo. Tá, vamos lá de novo. Vamos lá, vamos lá. Galera, tá todo mundo vindo aqui, pô. Tô mais mal. Perdido que tá fazendo, segue de merda policial pra caralho. O velho me pegou por trás. Oh, ai, que lindo. Delícia, Arvi. Oi, velho safadinho. Ele ainda tá no serviço, né, velho? Os caras chegaram aqui. Ah, eu fugi de falar, mas tava na escada. Porra! Os caras estão aqui no respawn, caralho. Matei. Ô, velho. Baixa da mesa, baixa da mesa. Cara, sabe onde a gente tá? Cheater? Ah, não! Eu jogo granada! Tamba me matou! Puta que pariu! Chamar essa embaixo da mesa, na bomba, gente. Como é que eu vou matar? Calma, a bandeira, caralho! Ah, que isso, Arvi. Tava com ele. É, foi pela luz. Foi pela luz do tiro. Dos seus olhos. Uma bandeira, porra! Ah, deixa eu ver isso! Caralho, vaza, vaza, ah, cara! Ele sabe onde a gente tá! Valeu, fogueteiro! Vamos não, passar o rodo! Não, vídeo no veterano, tá, mano. Tudo bem. Caindo do veterano assim. Não, chama. Ah, bora, que eu quero ir no campeão. Ah, não, tô perdendo a bandeira, hein. Tem que chegar mais, cara. Caralho, matou o time, ó. Muito devagar, gente. Tizou. Uma bandeira, porra! Bandeira de novo, bandeira de novo. O Tete chegou na bandeira, o Tete na bandeira. Peguei! Ai, morri! Uma bandeira, porra! Vai, avança! Ah, peguei, cara! Vai, vamos passar o jogo!
Tomei punição, hein, tô fora. Ei! Ô, recruta zero, babá! Tava com a cara. Ai, porra! O Rod tá chegando na flag por cima. Matei, matei. Boa. Bora, gente. Tem muita gente de atrás atirando. Vamos pra avançar, de força. Não é aqui, Matt. É aqui, ó. É aí mesmo. Vai, Simon. Entra atirando. O César tá lá em cima no respawn, ele tá subindo muito lá no respawn. Cobre aí, Stein. Polícia perdendo o ar, se fudeu, mané. Boa, Matt. Ah, Matt tá no fundo, velho. Ah, o cachorro me pegou, tá de sacanagem. Cachorrinho. Boa, cachorrinho. Pariu. Gente, quando eu botar essa praga do cachorro. Pula, boneco, caralho. Cara, esse helicóptero é nosso, cara. Você derruba ele pra puta. Que isso? Onde pra gente? Aprendi como sai com esse nível baixo. É covardia eles não terem radar. Deixa eles tentarem um radar. Sabe que me ensinou isso. César! Pode pegar o Fênix, cara. Eu não sabia falar isso. A gente derruba. Até derrubar, a gente perde tempo. Fudeu o helicóptero, caralho! Ai, larga o aço nessa merda! Ai, merda, morri lá! Ai, a merda, cara. Vamos explodir esse filho da puta! Larga eu, César! Boa, do... Pega eu? Tiz, hein? Tiz, subindo pro respawn, caralho! Que isso? Sai com o camperando! Merda, sai policial pra caralho! Sai com o camperando! Posso jogar uma aleluia pra fazer o raio? Sempre bom! Valeu, cabeteiro. Vamos passar o rodo. Em cima. Não. Polícia subiu. O que tá em cima, hein? Tá nada. Capturaram a bandeira, caralho. Boa, time. O subitor atirando. Tá com o EV, só pode, cara. Não tem como fazer isso, cara. É o Kibe, né? Boa, hoje eu tô atirando. Ah, é descaro da bandeira, hein? Tudo isso. Eu te matei, veterano, do mal. De propósito. Ah. Bandeira, tá. Devagar, né? Assim, pra nós empatar, gente. Com a bandeira, porra! Ah, César, não você tá! Ah, não, daí não! Mentira! Porra, César, que sacanagem, que eu já vou Vamos explodir esse filho da puta! Aô! Uma bandeira, de... porra! Cachorro! Ah, bandeira! Vem comigo, pô. Gente! Vamos lá, que puto! Faz a metade da bandeira! Lamentável! Ah, não é possível! Vem, Totó! Muito devagar, gente! A gente vai perdendo assim! Merda, policial não, perder, pra caralho! Vamos perder sim, quer dizer. É da bomba, gente. Vamos perder não. Meu Deus, tem que chegar, tem que achar o César, pô. Ele tá pegando o objetivo, gente. Uma bandeira, porra. Ah, não, César, me larga. Pô, galera, ó, o César não dá, hein. César não dá. Ele não dá, ele come. Uma bandeira, César, porra. César, filho da puta, ai, mano. Você é louco, vagabundo. Ai, canalha! Em cima da flag! Galera, não adianta ficar tirando de longe, tem que chegar lá, domina! Gente, domina em volta da flag, não vai direto na flag, domina em volta, tira os caras do telhado! Ai, meu Deus, de novo, tá de lá! Então, é o filho da mãe, velho! Vem plantar, César!
4 balas dele. Nós estamos fazendo o que eles querem, gente. Deus. Perder tempo nisso aí. Ficar parado lá de longe tirando não adianta nada. É. Vai, eu tô segurando pra eles. Você consegue sair dali. Não, você não, tá dando você... cobertura. Beleza. Vamos avançar. Fica certo. É. Ah, agora saí, né? Ó, oh, o Roger. Fica aí, César. É isso aí. Sai. Rápido. Sai daí, César. A janelinha da casa. Caralho, vaza. Janelinha da casa verde. Ah não, Nemesis, uma bandeira, porra! Ah, mais um! Demolição! De barco! Mais um pegar! Porra, cara! Chegar em 3 lá, a gente consegue, gente! Tá bom, tio, vamos agora então! Tamo lá pra lá! Matei o quê? Esticado da bandeira, hein! Tá contigo, César! Os caras juntos, vamos tudo junto. Eu tô atrás. Fazer um. Silêncio, animal. Uma bandeira, porra. Uma bandeira, porra. Não deixa. Tem mais um. Ah, tá o Roger ali, gente. Mas o primeiro, como passou? Gente, em cima ali, não tá atirando embaixo. Deixa o óleo com ele aí, Chica. A gente chegou agora, time. Agora que a gente chegou, cara. Esse não, esse eu vou deixar. Não, vou te pegar aí, Stan. Dá um soco. Mas que é isso, Rajas? Uma bandeira. Bandeira. Tá dando agora, maluco. Ah, porra, olha aí. Caralho, eu tirei todo mundo. Vamos lá. Aê, pegou. Vem aqui, Abby. O Stanley já tá na bomba, O Roger chegou na flag, cara. Aí o Stanley chegou na bomba. Vai lá. Nossa, César, vem pra César, vamos lá. Polícia, porra. Capturaram a bandeira, caralho. Boa, time. Chamar entrando. Raiz vai plantar. Vamos explodir esse filho da puta. Tá na bomba, tá na bomba. 20 segundos de respawn, cara. Que absurdo. Corre, filho da puta. Perder, assim. Vem, galera! Porra! Eu já tô aqui! Eu sei, beleza! Já vou dar sebo aí! Ah, não! Aí, compadre, tá mandando bem! Não, bicho, não passa agora, galera, assim! Entra agora! Entra todo mundo! Não! Deu o helicóptero, caralho! Olha o braço nessa merda! Não acredito! Aí, foi pra boa, hein! Vamos de novo, vamos lá. Ah, Jesus. Eles estão em cima, Disney. Domina em cima primeiro, galera. Vai dar o pack direto pra tomar as fuzilada. Matei o árbitro, se tivesse mais um, ó. Tô pegando de leste, olha só, gente, ó. A bandeira do comando, ó. Isso aí, gente. Polícia, porra. Tô pegando, gente. Boa, isso aí. O time me salvou o time deles agora. Porra! Ninja, pau velho. Munição, porra! Aê, chega mais, vai, porra! Polícia, porra! Ai, matou! É o Arvicadão! Sempre o Arvicadão! Puta que pariu! Mais um lá! Puta que pariu! O Arvicadão! Caralho! Lindar! Porra! Puta que pariu! Risada porra! Polícia, porra! Vou entrar de novo! Ainda não, não entrou ninguém aqui. Beleza. Ai não, mal César. Bah, erro meu, agora que foi. Peguei atirando, nem vi. Polícia, porra! Não tem ninguém, né? Ah não, veterano, Vamos explodir esse filho da puta! Nemesis, que tiro cagado, hein? Vamos com a granada, a porra! Bandeira. Galera, o veterano tá onde o César tava. Polícia, porra! Da bandeira lá, não esquece não! Tem 10 minutos, se continuar a morrer. Sai que tá capirando a bomba, gente! Sai que tá capirando a bomba!
Caralho, vaza, vaza, cara. Ele sabe onde a gente tá. Caralho, quatro malditos! Um up! Sempre um up pra me fuder com a minha vida. Caralho! Puta que pariu, eu tô com a granada pra explodir tudo lá e entrar e pegar polícia, a parada. Porra. Vem, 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 pula, pula. Pegamos, pegaram a bandeira, caralho. Puta que pariu. Ô, chama! Ô, chamado. Ídolo. Merda, policial pra caralho. Fica aí, chamado, fica aí. Se morrer, avisa, chamado. Aviso. Beleza. Pela esquerda. Meu mané. Toma. Esperando lá do direito da porta, hein. Vem ver isso, porra. Ah, de novo, tava lá, meu. Com a bandeira, porra. Ah, ai, não, isso traz. Porra. Mete, morri nas suas costas. Amo. Uma bandeira, pô, alguém, porra! Tem alguém no respawn aí, Marcos. Tem alguém em cima, hein? Não, tem alguém, esse cara tá dentro. E você anda... Esse cara tá dentro, esse cara tá dentro. Tem um lá, tem um lá, tem um lá. Toma aqui, A. Já será nossa. Linda, Scar. Olha a fama da minha vida. Olha isso, gente. Porra, vai, time. Vai, time. Ah, que é isso? Que isso, gente? Tá com medo da bandeira aqui. Foi uma bandeira, porra! Que é isso, maluco? Aí é como você tá na bandeira, gente. Corre lá, caramba! Vem, gente! Vamos lá, vamos lá! Bandeira do comando! Matei! Êêê, matei! Nossa, não é possível! Boa, time! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Valeu! Muito bom, 8 minutos! Larga o aço, porra! Capitão é bot, fudeu, vamos perder. Caralho! Cadê ele? Cadê o Pinto? Ah, não acredito. Ah, não, na calça. Ah, não, galera, muito mole, na moral. Ah, chama ele aí, chama o Pinto, chama. Ele tá muito longe de mim, ele não gosta de mim. Faz um carinho nele. Longe pra caralho. É meu bot, meu. Raiz avançou pela casa, chegou já, hein. A chuva aí. Cadê o bot? Eu não botei o bot aí. Não. Ah, caralho! Não. Ah, da onde veio isso? Ai, que pariu! Se a gente matar o capitão dele, pelo menos ganha. Calma aí aqui. Vai, todo mundo apertando os três aí pra ver se tem algum radar. Aê, ah, chega levando, mais, levando, porra! Gente! É isso mesmo? Leva, Médio! Linda vitória! Boa, time! Pega isso aí! Pega isso aí! Valeu, cometeiro! Vamos passar o rodo! Olha o bagulho! Por mim, pode levar! Não tem tempo de chegar lá! Ah, cara! Vamos destruir esse cara da puta! Cadê? Ah, acabou a munição! Estamos perdendo feio! Que pariu! Granada, porra! Bora reagir, porra! Muito boa, time! Ah, tá, sobe junto com o Kirby, já! Ah, sobe junto com o Kirby! Fudeu o helicóptero, caralho! Larga o aço nessa merda! Não fudeu com a gente, caralho! Eu acho que a gente conseguiu as bombas muito mais rápido que eles, hein? Se deixar pegar, a gente ganha, hein? Já tem, já estão 40-30, já perdemos. Ah, né? Por quê? O que aconteceu? Porque eles mataram o cara, é isso? Capitão? Mataram o capitão que a gente não matou. Não! O bot tava que nem um louco lá na frente também. É, não, então, deu um azar que saiu com o bot. Então... Beleza. Tomaram conta também, era só chorar. Aê, chorar, então. Olha o cagão! Depois já era. Aí, vai, não. É, só me leva, só pra garantir.
É, fica ruim isso. Não, em cima, em cima, em cima! Morreu. É só pra eles não completarem agora. Eles já perderam. Se completar, acabou. Não resolvido dessa vez. Tá, matou lá, hein? Jesus, esquerda. Polícia, não, porra! Achei que era. Droga. Capturaram a bandeira, caralho. Com a bandeira, porra! Não é possível, motivo! Desculpa, Médio! Caralho! Coitadinho do Médio! Porra! Aí, pô! É esse cara! Muito boa aquela, hein? A gente foi por trás lá! Estratégia, né? Da porta da frente e da porta de trás. A gente foi por trás, cara, e resolveu. Por trás, hein? Por isso, tem mais um canal privado aí, pô. A gente foi por trás, né, Arvi? Ah, isso aqui é o Arvi, pode ser o Arvi. Arvi, é o Kirby, não é o outro cara. Chega mais, porra! Valeu, fogueteiro, vamos canal passar privado, o rolo. Mais gostoso. Ai, meu Deus! Ai, que delícia, Skytron! Que coisa mais peculiar! Ah, morri o céu! Boa, tchau! Puta que pariu, bote filho da mãe! Pronto, mané! Valeu, Fogueteiro! Ah, vamos passar o rodo! Que isso, velho! Faça isso! É infarto! Velho, se chateou e... Me deixa jogar, velho! Aguento mais! Vai, acabaram minhas balas! Munição. Pô, o Kirby deu um beijo na minha cara. Com a munição, né? Ai, mete o safadinho. Ai, os balas. Caralho, mano. Saca o cabelão. Saca o cabelão. Manda policial pra caralho. Ai, morri, morri. Tamo mandando nessa porra. Droga, ritual do caralho. Filha da puta. Cambada, vamos nessa, porra. Eu não tenho resposta agora não, não. Pô, eu subi ali, eu passei um monte de gente aí vem essa porra desse respawn, não, mano. Coitadinho. Não tem respawn não, eu tava aqui esperando pra eu chegar. Não, velho. Ai, subindo. Eu que matei. O céu chegando em cima. Oh, ah, vi! O Senta chegou lá em cima, lá pro cima. Ah, como é que mata? Eu morri, já foi longe. Fudeu o helicóptero, caralho! Larga o aço nessa merda! 2 minutos agora, pra segurar. Agora, tá no nosso agora, Arthur! Ué, vamos ver o que? Recarregando! Ah, pegou! Tiro de precisão. Valeu, fogueteiro. Vamos passar o outro. Eu acho que é a cagada, né? Tão fudendo com a gente, caralho! Cabeçada em mim, Tizo! Dá a cabeçada em mim, Tizo! Fudeu, Matt! Adoro! Arregaça esse vagabundo! Caralho, errei! Caralho, eu também. Raio tá em cima do telhado. Ah, errei pra caralho também. Ah, é o Style. Ó, o Roger deitadinho. Morreu. O Roger tá velho, tá gordo, tem que descansar. Vou esperar pra resetar. Fudeu nessa porra, corre, alemão. Bota a escada. Vamos pegar o negócio lá. Polícia, porra! Ei, Roger, bota a escada e só cansa. Ah, sai, pô.
legal ele falou. Os caras estão lá, hein? Vamos explodir esse filho da puta! Ah, que é isso, cachorro? Caralho, vaza, vaza, cara! Ele sabe onde a gente tá! Olha o tempo, porra! Não vai dar tempo. Pô, o negócio nasceu ali, é? Que pariu! Uma bandeira, porra! O veterano ali dentro. Dentro da casinha de tijolo. Tá aí, velho. Né? Eu não vou nascer mais. O veterano eu matei. A bandeira do comando! Beleza, time, muito bom. Boa, time! Ah, foi bom! É engraçado, né? Vamos nessa, caralho. Caralho, mas vai ter volta, seus filhos da puta! Não foi completo, mas foi vitória. É. Tá bom. Aê, porra, para com o carro de merda! Falou, Rajito! Sim! Pô, mas não é nem meia noite, Roger. Só joga um tags, hein? Joga mais um tags. Velho, velho. Todo mundo velho. Coitadinho do médico. A única coisa que eu não gostei é que eu fiquei 20 minutos esperando o jogo. Alguém tem que se ferrar, né? Ah, eu fui pro jogo. Como assim? Você é camper, Roger, abraço. Ô, Roger tá velho.